Valendo! Valendo! As finais! Grande final! FT3, é isso aí, nós já estão sabendo. Vamos lá, olha, me remete. Olha, já tomando reversal. É. Eles não vão dar mole, não. Ó, o Lorde Supremo já tá indo pra cima. Deblou agora. Eita, tomou uma lã aérea e saiu fora. Ai, que rapaz. Agora tomou um combo, acabou. Vencendo aí, Lebrão, tomou primeiro cocão. Round. Tomou uma voadeira com soco. O chute é voadora, com soco é voadeira. É isso aí. Então, Tatsu no ar agora pra ativar da magia e ajudar a encher as barras. Lorde agora com 3 barras. Lorde Supremo agora, lembrando que tem que resetar a bracket. É, olha o Lorde Supremo indo pra conseguir cima, fazer aí, a final. O Shuriken... Ótimo reversal na roladinha. Ficou sem energia agora, lindo. Nem precisou gastar super, lindo, hein? Eu numa dessa aí, sabe o que eu faço? Vou lá super custo 3. Faço um custo e vou... Magia. Quero ver ele fugir. Verdade também. Bebeu desespero. Verdade. Agora olha um o Lorde, olha o Lorde. Lorde meteu... Descontou aí o Lebel no canto, agora o Lebel conseguiu sair do canto, levou um Rory. Errou o Rory agora com certeza, o Lorde. Os dois enchendo barra. Magia deles quase igual, pouca vantagem aí pro Lorde. Agora ficou melhor ainda pro Lorde. Não aguenta. A senhora foi pra cima, os dois estouraram o custo. Vai matar. Rory forte. Meu Deus do céu, linda, que virada linda, foi linda, essa? Que virada, mano, que foi essa, meus amigos? Virada. Loucura. É, a barra nesse jogo é um coelho na cartola que você tira, mesmo. Esse custom é terrível. Vira demais, dá cada comeback, coisa mais linda. Primeira ficha pra Lebel. Lembrando que Lorde Supremo tem que resetar a bracket. E aí, galera do chat, fala aí a torcida, da onde que vocês estão assistindo. Fale pra quem é a torcida de vocês aí nessa Grand Final. Lembrando que na premiação ali, quem levar o primeiro lugar vai ganhar um excelente controle, um arcade da 3RD. É isso aí. Nossa, olha a distância que isso pega, mano. É um exagero que eu nunca vi na vida. Parece dar o sim. Opa. Ai. Nossa, ótimo reversal. Olha o Lorde Supremo. Lorde ficou esperando pra acertar um reversal agora. É isso. Tinha que ser reversal, né? Ficou esperando pra dar um reversal. É um ótimo reversal. Um round a zero agora para Lebel, que já ganhou umas fichas, já conseguiu tirar uma ficha aí do Lorde Supremo. E tem que resetar a bracket. Eu acho que era super aquilo ali. Isso aí, ó. Um Tatsu. Pressão agora o Lorde Supremo no canto contra o Lebel. 3 barras. Nossa, essas 3 barras dá um dano com quem? Com o custom. Olha. Lorde Supremo. Você tá, não vou dar Rory, não. Vou meter um ganchão. Tá esperando só um vacilo. Reversal, do... sim. Do tá esperando o reversal. Caiu de pé. Agora estourou. Ela vai beber uma magia aí, mas. Conseguiu tirar um pouquinho. Nossa, que catada na cara larga. Parou, pô, chore. Essas horas do campeonato, meus amigos. Valeu a segunda ficha pro Lebel, hein? É isso aí. Match point aí, ó. Match point. Eu ganhei. Lebel ganhar. Tchau, tchau. E agora o Lorde Supremo foi de Rose. Um ótimo char também. É isso aí. Vamos ver agora se ele vai conseguir se virar bem contra o que já tinha mandado o Lorde Supremo pra Losers. Rose também, ó. Quando estoura a barra aí, ele tem aquele superzinho dele ali que fica com a sombra ali, que dá vários hits, vários danos. Vira 10. Vira. É lindo os custom quando a magia de volta. Suga demais. Ai, deu uma farofada agora. Lindo combo. Usa aí, dói, viu? Lindo combo. Ai, tá em cima da magia ainda. Lindo. Olha, reversal. Outro combo. Meteu no canto, tentou catar na cara larga, não conseguiu. Rasteira, caiu de pé.
Outra rasteira caiu de pé, outro reversal. Nossa, lindo, o reversal agora nas costas. Eita, que meteu no canto agora a Rose. Nossa, olha, olha. Tá na cara que dela. Isso, meu Deus do céu. Ele matou, só matou, fingiu. Matou. Match point. A um round de levar o campeonato agora de Street Fighter Alpha 2. Do Treta 2024. Treta 2024. Nossa, ninguém fez nada agora. Ficou os dois esperando um estourar barra, ninguém estourou barra. Nossa, tá tenso esse jogo aí, hein? Tá tenso aí. Os dois estão tentando pescar aí que um ou outro vai estourar a barra. E todos os dois ficam se olhando, ninguém solta a barra. E no antiaéreo agora da Rose. Mandou a magia de volta aí pro Ken. Meteu o Ken no canto. Deu uma pescadinha aí no super. Tá minando energia, né? Tá minando energia. Só que o Ken tem duas barras. Um super aí nível 2 ou estourou o combo, já era. Agora nem precisa de tudo isso. Lindo antiaéreo. Meteu a Rose no canto. Ah, acabou. Heavy Arc Lebeal leva o campeonato de Alpha 2, meus amigos. Parabéns. Já tinha mandado uma vez jogadores. Lorde Supremo pra Losers. E agora conseguiu ganhar mais uma vez, levando o campeonato. Isso aí, parabéns. Lutão, campeão do ótimo.